Fala galera, tudo bom com vocês? Espero que sim. Eu sou David Gamer e você está no nosso canal de Games Mobile. Galera, é o seguinte, estamos aqui hoje para trazer aqui um vídeo e comentar um pouco sobre um game simplesmente incrível que ainda não chegou para Android, mas segundo as informações, não é rumores, é informações mesmo. O game está chegando para a plataforma dos Androids, tá gente? Então calma que ele ainda não saiu para Android, mas já vem. Tô falando do game Jaeger. É um game Jaeger, é isso mesmo. É um game que saiu por enquanto para iOS e tá fazendo um sucesso incrível. É sobre ele que a gente vai falar hoje aqui no canal. Então deixa o like para fortalecer o trabalho. Se inscreva no canal, deixe nos comentários o que você achou desse game também, que é muito importante. E galera, é o seguinte, eu trouxe particularmente um vídeo falando sobre esse game aqui, porque assim como eu falei do projeto Ragnarok, né, que é um game também incrível, que ainda não tem data para sair nem nada, da NetEase, esse aqui já saiu, tá? Ele já saiu para iOS, então aí a galera dos iPhones aí já estão jogando, e é um game realmente que é muito da hora, velho, é muito bonito mesmo. E a gente está aguardando o seu lançamento para Android. Então, as suas desenvolvedoras, as produtoras já revelaram que ele vai sair para Android também. Então, tá nesse processo aí, a gente está aguardando ele chegar para Android. Mas, cara, é um game basicamente, ele, a movimentação do game, ela é perfeita. Você repara no personagem como ele corre, a movimentação do tronco, dos braços, a realidade da movimentação. Os inimigos aqui nessa gameplay, ele está enfrentando o chefe, que é uma espécie de aranha. Ela, além de ter os seus combos, né, dela normal, ela tem os outros inimigos que ela mesmo vai soltando para atacar o nosso personagem. Então é um inimigo que não é aquele padrão normal, você não sabe exatamente da onde ele vai atacar. A inteligência artificial dele funciona muito bem, porque se você começa a atacar as costas, ele vira e vai te atacar. A maioria dos games para mobile é algo, a inteligência artificial não é tão boa assim, então você pega uma mecânica de atacar no lado, até o inimigo executar o ataque padrão dele, a gente pode atacando ele, que ele não vai se virar para nos atacar, entendeu? Apenas o raio do ataque dele pode nos atingir. Aqui não, aqui você começa a atacar do lado, ela vai virar para te atacar. Quer dizer, a inteligência artificial do boss, ela é muito boa. E esse sistema de ele jogando esses inimigos para atrapalhar também, então você tem que matar tanto ele e quanto os inimigos, é bem incrível. Não é aparentemente fácil, porque a gente vê que não tira tanto dano assim. Nós também não sofremos, mas também não tiramos. Então, cara, é muito bacana. Eu não vi ainda um nível de realidade e física tão bacana quanto nesse game aqui, cara. Por isso que me impressionou. Sem falar na parte gráfica do game. O game é muito bonito. O game tem mapa, realmente. Eu vi mais trechos do game, eu vi mais sobre o game, que é muito bonito. Uma ambientação fantástica, realmente um mundo incrível. E ele é uma mistura, cara. Ele não é basicamente um RPGzão. Ele mistura ali um Monster Hunter, você sai para caçar animais muito grandes, e matando mestres como esse aqui. E você vai caçando, lembra um pouco de Hands of Oblivion em algum ponto, porém eu acho que até melhorado. E a movimentação do personagem, ela é ótima. Os combos é simples, a gente pode ver que pelo menos aqui no iPhone, que essa gameplay é de OS, ela não tá enchendo a tela, não tem uma poluição ali visual e que até te atrapalha, que às vezes você quer executar um ou outro movimento, são tantos comandos que às vezes você não sabe nem o que você está executando ali, dá para você planejar um combo bacana, um ataque bacana. Então aqui é de um lado só, bem tranquilo. Até as outras skills que ainda está vazia, que provavelmente o jogador ainda vai completar, é tudo ali de boa. Ó, tá terminando de matar o chefe agora. Então, é um game limpo, a tela limpa, bonita e um gráfico realmente incrível, cara. Ele mistura, ó, hack and slash com provavelmente RPG, porque hoje a maioria dos games tem, né, um pouco de RPG, que todos eles implementam sistemas de conversa, de compras, de coleta de itens, e isso tudo acaba sendo RPG. Então, ele bebe um pouco de RPG com hack and slash e se torna realmente um game muito parecido com Monster Hunter World para mobile. Mas a gente tem que fugir desse negócio de comparar com o console. Isso, a plataforma é mobile, eles quiseram fazer um game a esse estilo para mobile. Inspirações, são a parte, tá? Mas tirando isso, o próprio game sim, em si é um game lindo, cara. Eu espero
ansiosamente que esse game venha logo para o sistema Android mais rápido possível, porque ele realmente está muito bonito, gente. Vocês não têm noção o que é ver esse game realmente na tela do celular. A qualidade gráfica do game, a qualidade dos inimigos, as texturas gráficas, a inteligência artificial dos inimigos, a movimentação solta e fluida do nosso personagem. Então, galera, tá realmente muito bonito e por isso que eu trouxe esse vídeo. Eu queria falar já há algum tempo desse game aqui no canal. É um game que não saiu, né, há pouquíssimo tempo para iOS e a gente está aguardando mesmo ansiosamente ele sair para Android. A promessa é que ele venha o mais rápido possível, mas a gente não pode garantir. Afinal de contas, a gente não é a produtora do game, é a desenvolvedora do game. A gente repassa o que a gente lê nos sites oficiais, em lugares de notícias. Enfim, a promessa é que ele venha para Android o mais rápido possível e a gente está aguardando ansiosamente, porque é um game que está lindo. As plantas, a ambientação, diferencia, né, a flora do local. Nós temos três ou quatro tipos de, sei lá, de plantas no mesmo lugar. Isso, cara, parece que é bobeira, mas você imaginar a dificuldade que é para fazer isso dentro de um game, principalmente mobile. Vocês não têm noção do que é colocar uma rocha pequena, uma rocha maior, com uma árvore no meio, uma planta com folhas grandes, outra com bem, folhas bem pequenas, um mato, tudo num ambiente só, para um hardware de celular. Realmente é bem bacana. As sombras do game, nossa, o inimigo tá voando, as sombras do game, ela é impecável, gente. O game tá impecável. E o pior é que não é trailer, teaser. É uma gameplay, o game já está rodando para os iPhones, cara. Então, realmente é muito lindo. Se você tem o iOS aí, cara, te aconselho muito a baixar esse game aqui, porque ele está simplesmente fantástico. Eu vou deixar o link para você que tem iPhone aí, para você baixar o game, tá, gente? Lá na Apple Store, porque tá muito bacana. E a galera do Android, assim como eu, estamos aguardando ansiosamente para o lançamento desse game aqui. Eu queria já de antemão falar sobre esse game para vocês, que para mim é uma evolução tecnológica muito incrível. Como eu falei para você, olha só como o inimigo foca em você, ele quer acertar você. Se você acertar no rabo dele, ele vai virar e vai te atacar. Ele não vai ficar ali fazendo ataques programados. A movimentação do nosso personagem, ela lembra muito o Assassin's Creed, o personagem Assassin's Creed, como ele corre jogando os ombros. Então tá muito mais realista. As roupas, a espada, os combos, cara, tá tudo perfeito no game, cara. Tá muito bonito mesmo, galera. Eu fico feliz em ter games como esse para a plataforma mobile. E a gente tá, como eu falei aí, mais uma vez, só aguardando quando ele começar a chegar para Android, a gente poder jogar e aí sim passar para todo mundo, para a galera do Android aí. Mas eu queria trazer esse vídeo aqui para vocês falando desse game fantástico que tá aí no mercado mobile aí, tá, gente? Então, qualquer uma outra notícia, qualquer algo relacionado a esse game e a sua vinda para Android, a gente vai trazer aqui no canal. Qualquer uma outra notícia, mas, gente, aguarda aí que em breve ele vai estar saindo aí, beleza, gente? Então, um pouquinho para vocês de Jaeger, né? Mais ou menos isso. Aqui no canal, esse game é incrível. Assista o vídeo aí, deixar mais um pouquinho rolando para vocês aí, que o game tá incrível. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje. Esse game fantástico aí que nós estamos aguardando sair para Android. Você do iPhone já pode jogar. E é isso aí, gente. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Um abraço, galera. Fui. You're